Senhor presidente, grande secretário Bal, companheiros vereadores e a imprensa aqui presente. Senhor presidente, antes de vir para esta casa, eu dei uma volta no nosso município. Observei ali no alto uma fila enorme de uma casa lotérica, passando aqui na praça, todos vocês que passaram por ali, observaram também aquela fila que ali se encontrava. Eu vou ser meio grosseiro em um exemplo que eu vou dar. A pessoa conseguir limitar, organizar um animal é bem mais fácil. Mas o animal humano é bem mais difícil de se controlar. Devido à necessidade, às vezes de um pagamento para fazer, de um dinheiro para receber. Então, se cada um de nós observar o que está acontecendo lá fora, dentro do meu município, do nosso município, não é bom e também não é aconselhável. Mas por que esta penalidade, esta observação no nosso poder legislativo? Onde aqui se encontram representantes do povo, procurando tentar solucionar alguma coisa que venha beneficiar esse vírus que está assolando em todo mundo, e recebemos aqui uma observação, não é? Que não podemos fazer uma reunião com 15 vereadores e a imprensa presente. Eu vou dizer a vocês uma coisa: ou esse poder se arrocha, ou então se afrouxa de uma vez. Porque não podemos também admitir determinadas coisas. Não viemos para aqui brincar, não estamos aqui para brincar. Estamos aqui para cumprir a nossa obrigação, estamos aqui para defender o nosso município e defender o nosso povo. Algumas coisas que for aconselhável, a gente aconselhar, defender, tudo bem. Na hora que for preciso acusar, o momento é nosso, o poder é nosso. E nesse momento eu quero acusar. Não podemos admitir determinadas coisas, não. Temos que ser representantes do povo, temos que ser vereadores, tem um poder dado pelo povo, nós temos. Cada um de nós recebemos um poder dado pelo povo, que é o poder de ser vereador, de legislar, de defender o nosso município. Era isso que eu tinha a dizer, senhor presidente.